Há um ano, a Guarda Municipal de Londrina começou a utilizar as armas de choque. O dispositivo já precisou ser utilizado, mas em poucas situações. Para os guardas, o armamento não letal serve principalmente para inibir ações criminosas. Há um ano, a Guarda Municipal de Londrina passou a utilizar armas de choque. O dispositivo elétrico, conhecido por Spark, deixa a vítima paralisada momentaneamente e facilita a imobilização da pessoa. Até agora, foi disparada em apenas 3 ocasiões. Ela é utilizada em casos extremos, apenas quando não há uma outra situação que não tem como não utilizar, que até porque seria feito o uso necessário da força. São cerca de 150 armas que são utilizadas pela Guarda Municipal Urbana, Escolar, Patrimonial e Ambiental. Elas foram adquiridas pela Prefeitura e custaram R$ 58 mil. Todos os agentes que portam a Spark foram obrigados a passar por treinamento. Quando a pistola é disparada, 2 dardos atingem o alvo a até 8 metros de distância, mas continuam ligados à arma por fios metálicos. A partir do momento em que o agente ele é percebido com o dispositivo o indivíduo ele passa a ter uma outra ação, inclusive porque ele sabe que aquela arma pode ser utilizada caso venha a ser necessária. É um agente inibidor assim, de crimes, digamos assim? Justamente, é um agente menos letal que vai inibir determinadas ações em determinados locais.